Hoje é quanto no meio, Nação? Dia 12/9/2019 aí, ó. Novidadezinha aqui, ó. Chegou ontem, né? Já trouxe o espumado, já tá representando aqui, ó. Tá ali meu amigo Nação, Didi. Ali, galera, olha. Olha. Anael. Olha quem tá aqui, ó, tirando um pendãozinho. E eu estou por cá também, né? Tá certo, meu filho. Enche os peitos e bata aí. Enche os peitos e bata pra Carlão, vai. Chama o nome de Carlão aí, chama.